E um levantamento publicado em janeiro pela Prefeitura de Teresina apontou quase 80 pontos de alagamento grave aqui na cidade e que precisam ser evitados durante uma chuva intensa na capital, como aconteceu na última sexta-feira. A situação fica cada dia mais grave, pois as mortes de pessoas arrastadas pelas enxurradas, elas também ficaram mais frequentes. Continua impossível passar no cruzamento das ruas Urano e Netuno, no bairro Satélite, nos dias mais chuvosos. Esse vídeo foi gravado por uma telespectadora na última sexta-feira. Não adiantou nada, defeito, botar placa, nem nada. Foi neste ponto que o carro do chefe de cozinha, João Marcelo Santana, foi levado no dia 1º de janeiro. Ele morreu no local do acidente. A correnteza aqui continua forte, assustando os moradores. Não dá para passar muito. Quando chove, a água vem de lá e não dá para passar. Aí eu tenho muito medo. É muito precária, porque aqui não é uma situação que era para a gente estar enfrentando, né? Aqui era uma situação para ter já resolvido pelo tempo que está, né? Muita gente não sabe, mas Teresina tem hoje 79 áreas mapeadas que sofrem com os alagamentos. São pontos que precisam ser evitados por condutores e pedestres nos dias de chuva. São áreas que incluem 35 vias no centro, 20 vias na zona leste, na zona norte 11 vias, na zona sul 8 e mais 5 na zona sudeste. Os mapas completos estão disponíveis nas redes sociais da prefeitura. Na zona sudeste, um ponto de alagamento muito conhecido fica na Avenida Joaquim Nelson. Quem circula por aqui conhece bem os riscos. Difícil, complicado. Na verdade, fica intrafegável passar por aqui quando chove. Fica alagado. Na última sexta-feira, o carro da professora Juana Sara Cavalcante foi arrastado na Avenida Homero Castelo Branco. O corpo dela foi encontrado 2 dias depois. Um trecho da Avenida Homero continua interditado. Sobre as obras da Galeria do Satélite, a Saad Leste já anunciou medidas provisórias. Vamos botar um perfil enterrado aqui, do outro lá. E em cima colocaremos duas traves, com altura mínima de 1 metro, exatamente para evitar que os carros, que por acaso passem quando estiver chovendo, caiam dentro daquele poço ali. Ok? Então nós já vamos começar a fazer isso agora. E na próxima semana isso aqui já deve estar pronto. Uma solução para tantos problemas é tudo o que a população mais deseja. A gente espera, mas vamos ver, né? Só promessa, promessa é digna, né? Tem que cumprir.